posto di Sekushanta. Não, porque eu estou a ficar cheia de fome. Amanhã, quando vamos embora, que não passamos pelo Pink Lake. Thank you.
tendas da festa. Isto é um café.
praias são pequenas. Vamos escolher uma praia que nos dê garantias de que a maré não chegue. Claro. E se calhar não. Mas aqui não. Então, vamos ficar com esta. Para já. Deixa eu saber mais à frente. Elas sujas estão todas. Isto aqui vai ser menos má, digamos assim. Esta foi onde nós ficamos. Esta está mais fina. Não te parece? Está aquela ali atrás? Sim. Cycling finish. Eu não sabia o que estava a fazer. Ali no meio daqueles arbustos. Não estamos a tentar aqui ao lado. Isto aqui o que há mais é latosa. O que há mais é o quê? É gente com lata. Está cheio de garrafas aqui atrás. Está? Está. Está, então toda suja. Então, mas não tínhamos visto esta?
Ou queres? Não, não, não está tudo assim, filho. Não está tudo assim. Nós trouxemos a coisa.